Fala, meus amigos! Tudo bem? Deus abençoe a cada um. Um grande abraço aí para cada um. Vou mostrar um pouquinho a tampa da lareira que eu fiz. Já vou mostrar para vocês ali. Olha a casinha como é que tá ficando aí. Tá quase lá no coberto. Agora é cedinho, o sol já nasceu. Agora vou acabar o coberto, né? Fiz a parte de cima da lareira para poder acabar o coberto. Vamos lá ver como é que tá ficando. Fala, meus amigos, grande abraço para vocês. Deus abençoe a cada um aí. Eu quero mostrar uma tampa de uma lareira que eu fiz ali em cima, para quem quiser fazer aí. E tampa de lareira, tampa de churrasqueira, bem simples, bem fácil de fazer. Vou mostrar para vocês ali em cima, subir lá e vou mostrar. A lareira tá ali, ó. Olha só, vocês conseguem ver a lareira aí. E já fiz a tampa em cima, né? Vou mostrar como é que ficou ali. Beleza? Vamos subir lá. Vamos subir ali no meu andaime. Vou mostrar como é que tá ficando ali, ó. A tampa da lareira. Aqui tá a lareira já, né? Revesti ela, a parte de cima. Revesti porque aqui vai coberto, né? Acabar o coberto. Então tá aqui, ó. Tijolinho maciço. Eu pego um porcelanato aqui, ó. Esse aqui embaixo aqui é um porcelanato. Do tamanho certo, né? E aqui eu botei um ferro. Deu uma emenda aqui. Ó. Porcelanato ali. Aqui eu fiz uma carga-massa, peguei e fiz a trincha. Passei uma argamassa aqui em cima, no fundo do porcelanato, né? Olha aí. Daí aqui botei tijolinho nas beiradinhas, nas beiral botei tijolinho maciço. Olha só. E daí aqui em cima, ó. Aqui em cima eu faço um concretinho e boto aí. Ali. Meu nome. Ai. Aqui, ó. Chega aqui, ó, a tampinha, não vai peso em cima, né? Não vai nada em cima. A tampinha aí, depois dá pra passar até um... Se quiser dá pra passar até um impermeabilizante, né? Não entrar umidade. É isso aí mesmo. Acabamento. Pega um acabamentinho, né? Tijolinho. A água que eu fiz assim, né? Um pouquinho mais alto no meio, ó. Pra água cair. Isso aí. Simples. Bem prático. Fácil. E dá esse acabamento aí. Tijolinho maciço. Depois ainda vou passar uma lixinha aí, uma coisinha. Passar uma resina. Isso aí. Ficou topzera.